estava se preparando para ir embora. Acendemos o K2, coloquei a caneta laser e o K2 foi lá na frente de energia. Salve, salve. Estamos na sua casa com todo respeito. Isso, isso. Isso. Ótimo. É a sua presença, né? Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? E aí, galera, falamos que nós íamos voltar e realmente voltamos. Falaram que era para nós vir à noite, viemos à noite. Desafio, ó, realizado com sucesso. Estamos novamente aqui na Capela Preta. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Acabamos de chegar na Capela Preta. Já fizemos aqui a nossa entrada. Tá eu aqui, o meu amigo, parceiro de canal aqui, CS Explorações e Aventura. Logo mais vídeo novo no canal dele também. Se inscrevam lá. Vou deixar o link na descrição. Joia? Galera, estamos aqui na Capela Preta, como vocês falaram. E, ah, vamos lá à noite então, grava lá. A noite deve ser legal. E hoje nós trouxemos K2 e caneta laser também, para poder ver se a gente capta alguma novidade aqui. A gente vai ter momentos aí de muito silêncio, tá ok? É um local aqui religioso, um local de muito respeito. Como eu disse para vocês no outro vídeo, a gente tem que ter respeito, né? A gente não está aqui falando de religião, né? A gente está só mostrando o local. E para as pessoas que gostam, né, desse conteúdo, gostam de ver esses locais, tá no canal certo. Então, ó, não esquece, hein? Like, se inscreva, ajude a gente aí, tá bom? Agora vamos andar aqui e vou mostrar para vocês. Mostrar para vocês aqui, tá? Teve um pessoal aqui, veio realizar seus trabalhos, a gente ficou acompanhando. Eles terminaram os trabalhos deles e a gente veio aqui gravar para vocês. Como eu disse, estamos aqui com total respeito, tá? Faço questão de mostrar para vocês. É um vídeo, acredito que tranquilo, que para quem gosta desse conteúdo, vai curtir, vai comentar. Um local de grandes energias, um local realmente que a gente sente aqui no ar que estamos cercados aqui por energias. Salve! Exu meia-noite.
Aqui está muito silêncio. Para ter ideia, pessoal, não está nem ventando aqui. Não tem nem vento. É, tá bem fraquinho, é. Pouquinho que tá, é bem fraquinho. A gente está em silêncio, tá? Para a gente ouvir aqui ao redor, até pela nossa segurança também. Deixem aí nos comentários o que vocês acham. Tá ok? Se quer perguntar qualquer coisa aí, como eu sempre falo, respondo a todos. Repetindo, galera, estamos aqui no maior respeito, mostrando aqui o local, muito sagrado, de grandes e fortes energias. Espero que gostem, espero que curtem. Dê uma força lá para o nosso amigo lá, CS Explorações e Aventura. Se inscrevam lá. Link na descrição, hein? Com licença. Com todo respeito, peço licença. Salve. Olhem só a escuridão que é aqui esse local. Olha como estamos aqui em meio à escuridão. Não dá para ver nada. Estamos no meio de uma grande mata aqui, ó.
Estamos aqui com o K2 ligado. Estamos com o K2 ligado. Vamos ver se a gente sente alguma presença aqui. Vamos ficar em total silêncio aqui para ver se a gente ouve alguma coisa. Tá ok? Estou com a lanterna desligada, só com a claridade das velas e da outra câmera aqui. Paradinho. Naquela encruzilhada ali que ele piscou, né? Teve um momento, galera, que a gente ligou o K2 lá embaixo, um pouco mais abaixo ali da entrada, e ele deu uns picos aqui de vermelho. Mas até agora aqui, no presente momento. Salve a todos. Estamos em paz aqui. Quer chegar próximo a gente? Quer fazer alguma luzinha dessa a mais acender? Dizer que está aqui. A gente é do bem, a gente é tranquilo. A gente não veio fazer nada ao contrário do que foi feito aqui. A gente está só mostrando. Viemos em paz. Vamos aqui perto da casa de Exu. Com licença novamente, todo respeito.
Salve. Se aproxime. Vou aqui fora. Vamos na outra. No cruzeiro ali. Perceberam, galera, que a gente tá o tempo todo aqui em silêncio, até pra por questão de respeito também, e ver se a gente ouve alguma coisa referente ao campo espiritual, tá ok? Finalidade do K2 é o campo eletromagnético para detectar a presença espiritual. Até o presente momento, não se apresentou. Ou não quer se apresentar, né? Às vezes, pode ser também. Com licença. Vocês viram o que eu vi, galera? Salve! Faça de novo o que você fez agora. Se aproxime. Pode chegar. K2 foi até o amarelo. K2 foi até o amarelo agora. Foi até o amarelo aqui. Só deu uma piscada. É.
É, pessoal. K2, ele teve uma pequena manifestação aqui, mas já apagou. Até o presente momento. Ele piscou bastante, foi lá embaixo Lá na na estradinha, encruzilhada, né? né? Na encruzilhada ali, na Vamos estrada. descer lá para ver se ele vai fazer, se vai Vamos puxar descer. alguma coisa. Vai que ele clareia lá. Vi. Exatamente. Pessoal, só para vocês terem uma ideia de como está escuro aqui, ó. Dá uma olhada. Vocês conseguem entender o que é aqui, como é que tá aqui, Apaga a luz para ver. ó. Ó, uma estrada. A subida onde tem as luzinhas lá que são as velas é a Capela Preta, que é uma subida. Aqui umas placas, né, indicativa daqui do local. E a outra parte lá pro fundo lá, ó. É bem escuro É mesmo. bem escuro. Uma mata bem fechada, né? Exatamente. Olha a escuridão aqui que nós estamos. Com certeza vocês não estão nem conseguindo entender, né? A escuridão que está aqui. E o K2 hoje mais cedo, bem exatamente onde a gente está aqui, ele deu um pico até o vermelho aqui. Ele foi até o vermelho. Não foi uma vez só, não. Isso é verdade. Não foi uma vez só. Bem lembrado. Bem nessa parte Foi aqui. bem na hora que o pessoal tava fazendo Os trabalhos trabalhos lá, ali. é. Tinha um pessoal trabalhando lá em cima, né? Fazendo uns trabalhos. E a gente estava aqui embaixo e o K2 disparou aqui embaixo. A gente acendeu, né? Para ver em questão de bateria, né? Tudo ok. A gente olhou as lanternas, as câmeras, tudo ok. Na hora que a gente ligou, que a gente ficou um tempo com ele ligado aqui, ele se mostrou bem ativo. Olha o silêncio desse local, galera. Realmente. Vocês têm coragem de vir aqui? Eu disse para vocês que viria à noite. Era só deixar o like, comentar, falar, vai à noite lá, vai gravar. E estamos aqui. Isso aí é o quê? A galinha do mar? Do mato? A galinha do mato? Sei lá Ouviu? o que que é. Não é aqueles bichos, não é aqueles que estavam aqui? Ó. Pode até ser. Galinha do mar é ótimo, né, galera? Galinha do mar. A gente na terra, na selva aqui, galinha do mar. Vocês estão ouvindo? Poço aí, Um parece um poço? poço. Ah, Uma nascente. é. Ah, é uma nascente. Tem uma nascente aqui, pessoal. Muita água aqui. Não sei se vocês estão conseguindo
ver. O K2 está paradinho, paradinho. E aqui uma nascente. Que local que é esse aqui? Serra do Japi? É Serra do Japi. Por isso que tem as nascentes. De dia aqui é muito bonito. O local aqui, realmente ele é muito bonito. Não tem iluminação na rua. Não tem iluminação alguma. Não há iluminação. Olha como que é aqui, galera. A gente tá numa estradinha aqui, ó, do lado da capela, do lado do santuário. E aqui, ó, o morro. Tá vendo? Silêncio total aqui no local, galera. Vou ligar o K2 aqui novamente para ver se tem alguma presença aqui. Como vocês viram, né? Eu liguei já há um tempo aí, a gente ligou, o CS também ligou. Só deu um pequeno pico, né, de luz, de presença ali no cruzeiro. E como eu disse para vocês também mais cedo, lá embaixo na encruzilhada. Hoje, acredito que eles estão bem calmos, bem tranquilos. Prestou atenção nesses carrinhos aqui? Não. Bonitinho, né? Ah, sim. Umas bonequinhas. Você ouviu? Ouviu, né? Muito bonito, né? Muito bonito. Muito bonito. Muito mesmo. Acabamos de ouvir um barulho aqui, galera. Deixa eu ligar o K2 aqui. Salve!
escuro total. Apenas a lanterna do celular. Total escuridão, galera. Total. Apenas a lanterna da câmera. A luz da câmera bem fraca, né? Muito escuro aqui o local. Mais cedo chegamos aqui. Tava havendo trabalhos aqui no santuário. Uma galera bem tranquila, um pessoal muito gente fina, conversou com a gente aí. Até ficaram meio receiosos com a gente, porque a gente chegou e ficamos um pouco mais embaixo aqui, observando eles. Aí nós conversamos e deu tudo certo. Pessoal bem bacana. É um crucifixo ali também, né? Tem. Tá quase coberto pelo mato. É. É verdade. Estava se preparando para ir embora. Acendemos o K2, coloquei a caneta laser e o K2 foi lá na frente de energia. Salve, salve. Estamos na sua casa com todo respeito. Isso, isso. Isso. Ótimo. É a sua presença, né? Salve! Aí, tá no vermelho. Tá no vermelho. Ó, galera. Tá vendo? Demorou pra aparecer a energia daqui do local, mas apareceu. Não é da gente, do jeito que a gente quer, né? Não é do jeito e nem a hora. Quando a gente quer. Isso! É quando eles querem, é eles que mandam. Aqui a gente está na casa dele. Ou na casa deles, né? Olha isso. Nossa. A caneta laser aqui, pessoal, para quem não sabe, não conhece, tá? É para mostrar também silhuetas. Alguns desses pontos verdes aqui que também capta também movimento. É para isso que serve a caneta laser, tá? Eu ligo, desligo, para também captar movimentos ali nas bolinhas. E ele é forte, ó, porque ele tá indo no vermelho direto. Olha isso, galera. Ó, é forte. Ok. Você já mostrou que você está aqui. Você está contente? Você está satisfeito aqui? Está tudo bem aqui com a sua casa? Isso é um sim? É um sim, né? Chega do vermelho se for sim. Se for sim, vai até o vermelho.
Mas com tanta força que... Isso! Ah, tá contente sim. A gente já tinha finalizado o vídeo, né? Já estávamos indo embora. Isso, é. Aí. A gente tinha finalizado o vídeo. Eu fui pôr a caneta laser aqui. E o K2 começou. Ah, olha isso, galera. Em frente à capela, tá? Aqui é a capela preta. Estamos em frente à capela. Tá ok? Ó, estamos em frente à capela. Sem manipulação, tá? Tem isso aqui com a gente, não. É tanto que demorou muito a manifestação aqui no K2. Tá segurando bem na ponta do K2, ó, tá vendo? Não tem... Ó. Salve, salve. Ok. Coloquei no chão aquela hora ali e ficou, né? No chão também, exato. É quando aí. Eles querem. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Ó. É quando eles querem, eles se manifestam. Ó. Caneta laser. Ó. E o K2 não para, ó. Disparou. Tudo muito organizado, tudo muito tranquilo. Não esqueça de dar um like, se inscrever, comentar, responda a todos. Entre lá no canal CS Explorações e Aventura. Tem muitos vídeos lá também, muito bom. Vocês vão assistir, vocês vão gostar. Se inscrevam lá também. Tá joia. É isso aí, pessoal, vamos ficando por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram até agora. Valeu. Fui. Ok, galera. Até o próximo vídeo do nosso canal Explorações do Alê. Fui. Muitos trabalhos aqui realizados. Tudo muito organizado, tudo muito tranquilo. Não esqueça de dar um like, se inscrever, comentar, responda a todos. Entre lá no canal CS Explorações e Aventura. Tem muitos vídeos lá também, muito bom. Vocês vão assistir, vocês vão gostar. Se inscrevam lá também. Tá joia. É isso aí, pessoal, vamos ficando por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram até agora. Valeu. Fui. Ok, galera. Até o próximo vídeo do nosso canal Explorações do Alê.